Falando daquele processo trabalhista, que foram denúncias, acho que todos já sabem, né? Talvez tenha um ou outro novo convertido ou um visitante, até peço paciência para você, você bem breve, mas entender que houve inúmeras denúncias, difamações, calúnias, inverdades, mentiras, fatos criados. Manipulação de informações, divulgação de mentiras e por aí vai. Isso tudo contribuiu, foi juntando, juntando, para que vários processos, dentre eles trabalhista também, fossem formados e pudessem agredir, ferir, destruir aquilo que é indestrutível. Porque Jesus fez uma promessa. As portas do inferno não prevalecem contra a igreja. Essa promessa, quem fez, não foi um juiz, não foi um ministério público, não foi um presidente, foi o Senhor Jesus Cristo, o cabeça da igreja. Mas, desde o princípio da era cristã, dos primórdios, desde os primeiros cristãos, sempre houve, sempre haverá calúnia, difamação contra um cristão, contra o corpo de Cristo. Então se originaram alguns processos. E esses processos foram se juntando, que ocasionou depois prisão, é, bloqueio de bens, inclusive de pessoas que nem fazem parte, nunca visitaram ou frequentaram a igreja, não sabem nem onde fica. Originou prisão de pastor, prisão de membros, prisão de irmãos, prisão de mulheres, de senhoras, mãe de família. Originou aquilo que vocês já sabem, né? Então, nesse processo que o Ministério Público da União, do Brasil, ele, ele moveu contra o pastor da igreja, como vocês vão ler aqui, contra a igreja e contra o pastor e inúmeros irmãos, esse processo ele tinha por um objetivo. Fazer com que trabalho escravo fosse evidenciado, fosse julgado, fosse dito são escravos essas pessoas. Elas são escravas. Trabalho análogo à escravidão, dentre outros crimes, enriquecimento ilícito e tantas outras coisas. Tá. Então um juiz julgou e não obstante isso houve recurso, né? A quem quem está acusando, quem está denunciando, quem está movendo o processo, que é o acusador Recorreu, perdeu, que foi o que a gente leu aqui, há, há, acho que há dois meses atrás. Mas semelhante é, é um leigo que está falando, tá bom? Mas eu falo da forma que eu entendo. Semelhante que aconteceu, é, vamos fazer só uma explicação bem simples para ser compreendida, resumida. Semelhante ao que aconteceu com Lula que atribuíram que ele era ladrão, os casos de corrupção, as inúmeras denúncias, dinheiro, milhões, bilhões e tantas coisas que evidenciaram o crime dele. Foram, não foi? Aí não tinha como descredibilizar dizer que não houve crime, então vamos fazer o seguinte, vamos descredibilizar o Sérgio Moro, vamos dizer que ele não tem competência, ou que ele foi omisso no julgamento dele, foi obscuro ou foi parcial. Não foi assim? E descredibilizando o juiz, então o que aquele juiz faz não serve. A decisão daquele juiz, o trabalho daquele juiz, não a vida íntima, o trabalho do juiz. Então, nesse processo, eu vou ler aqui, são mais ou menos dez linhas. Que o Ministério Público do Trabalho Federal, ele, ele não contente com a decisão não de um juiz, de dois juízes nem de três juízes, mas de quatro desembargadores que são juízes que eles julgaram de forma unânime. Todos viram e falaram: não, não tem trabalho escravo, não tem essas coisas que estão falando, não existe nada disso. Por provas, por evidências, por testemunhas, as próprias pessoas, dentre duzentas e tantas, trezentas, não houve uma delas sequer. Uma única pessoa que foi lesado do seu direito, ou pouco reclamou disso. Então disse assim: o relatório, a decisão, não é? A sentença dos magistrados, de segunda instância, que se chama Acórdão. Ó, o relatório, apontam-se no Acórdão embargados omissões e obscuridades. Então o Ministério Público do Trabalho está dizendo, ó, na decisão de vocês, quatro magistrados, vocês são omissos e são obscuros. Vocês não, não fazem o um papel nesse processo de vocês. Alguém pode entender? Ah, o juiz é evangélico, não é? O juiz vai dizer: "Eu não tenho religião, eu não estou ligado a nenhuma igreja". Não conheço as pessoas. A decisão que eu tomo é baseada na verdade. Dos fatos que a lei capacita ele para isso. Olha lá. A sentença dos magistrados, que foram os três julgadores, mais a presidente. Né? Diz assim, juízo de admissibilidade, eu conheço dos embargos, já que são tempestivos. O juízo do mérito, é a decisão acerca do recurso. Olha, vocês estão recorrendo, dizendo que nós julgamos errado, com omissão e obscuridade. Olha o que a gente vai dizer. O embargante transcreveu com fidelidade trechos das peças dos autos. Ao ver do colegiado, aquele grupo de juízes desembargadores, não procurou esgotar nem poderia todas as hipóteses de trabalho voluntário. Quer dizer, tudo que havia de ser tratado foi tratado. Tudo que havia de ser dito já foi dito. Tudo que havia, tudo, tudo. Não há mais hipótese. O que havia de ser averiguado já foi averiguado. Todas as pessoas já foram ouvidas, então não tem o que ser dito mais. É o preto no branco, já está esclarecido, não tem obscuridades. Ah, mas será que deixou de ver isso, de ouvir aquilo? Não, não tem obscuridade. Esse documento vai estar disponível, tanto no vídeo como para os que quiserem, tá bom? Mas é só você digitar lá na internet você vai encontrar isso aqui. Isso é público. Aí ele diz assim: ao ver do colegiado, a lei. 960898 não procurou esgotar nem poderia todas as hipóteses. O Brasil ainda é livre. Quer dizer, não se pode impor nada sobre ninguém. Se a pessoa hoje quer ser bissexual, trissexual, quadrissexual, homossexual, católico, cristão, evangélico, ateu, muçulmano, não se pode impor, porque há uma liberdade de escolha. E se as pessoas decidiram viver a forma delas, por que, que a gente tem que impor? É como se fizesse. A partir de hoje só se come pão italiano. Coitado de quem come pão francês. Não, cada um come do que quiser, bebe do que quiser, vive a vida do que quer, desde que respeite o próximo. É isso que o juiz está dizendo. O Brasil ainda é livre. Não se podendo obrigar a quem quer trabalhar, a quem quer o quê? Então não tem religiosidade, não tem nada a ver com igreja, disse voluntariamente porque é espontâneo de cada um, não é um trabalho voluntário, onde as pessoas não têm o que comer, beber e vestir, e só fazem isso, não, mas está dizendo, ainda que fosse, ou ainda que seja, ou ainda que o é, não se podendo obrigar a quem quer que seja trabalhar voluntariamente, é uma empresa ligada a uma igreja de sua religião. Haver registrado a sua carteira de trabalho e a receber um determinado salário por seu trabalho. Então não há uma obrigação da igreja, nesse jovem que vê que arrumar as cadeiras onde, para o culto de hoje, tem que registrar ele. Não tem obrigação para isso. Não é obrigado um pastor a registrar você, que quis ajudar a lavar o banheiro, não né? você gosta de usar o banheiro e não gosta? Ah, eu gosto de usar o banheiro, então alguém vai ter que lavar esse banheiro, não é verdade? Ah, eu gosto, de, eu, vou, eu vou contribuir com a cantina, eu vou trazer um ascoxinho, uma coca-cola, um guaraná, sei lá. Eu não gosto de vigiânia, vou trazer um suco, eu vou doar alguma coisa. Então você vai trabalhar na sua casa, não vai fazer um bolo? Eu vou doar um bolo à igreja, inclusive as irmãs podem trazer um bolo e um pudim que a gente aceita. Eu vou trazer. Não se pode, não tem que registrar a carteira de trabalho dessa pessoa, o juiz está dizendo. É espontâneo. Dirá na vida inteira que a pessoa quer ser assim, útil, dedicada. Só que aqui estamos falando de pessoas que elas têm a sua vida, elas têm os seus rendimentos, mas o juiz disse: ainda que fosse desta maneira, não se poderia criminalizar, julgar, porque as pessoas são livres. Ó, o país é laico, o país é do mundo, é do Deus desse século, ou, na linguagem cristã, Deus desse século. Se você olhar no Aurélio, laico, pertencente a este mundo, pertencente a este século. Então. Nós estamos regidos por leis do mundo, regidos por leis deste século. O país é laico, mas as convicções religiosas, a decisão de fé, o desejo de servir a Deus, está escrito aqui, não estou interpretando. As convicções religiosas são respeitadas. Nós, como juiz, um, Dois, três, quatro, de forma unânime, respeitamos as decisões das pessoas. Tem gente que não quer fazer doação de sangue, não é isso? Ou receber transfusão de sangue? É ou não é? Não vamos dizer se isso é certo ou errado. Não cabe a nós julgar ninguém. Tem igrejas, seitas, religiões, ou, ou convicção pessoal que tem. A pessoa não quer o sangue de alguém e prefere morrer. Então, morre. Ou quer o sangue e pode receber. Então, receba. É uma decisão, é fora o íntimo. Se, se por via religiosa ou científica não importa, é a decisão da pessoa. No nosso caso ele está dizendo, ainda que o país é laico, as pessoas são respeitadas na sua religião. Um pastor deve ser o quê? Respeitado. Um povo tem que ser o quê? Respeitado. as tá a palavra aqui, ó, respeitado, não estou interpretando. O país é laico, é do mundo, é mundano, não tem associação à religião nenhuma que rege suas leis, o fundamento não é esse, é secular, mas as convicções religiosas são respeitadas, embora, já no outro parágrafo, pessoalmente eu, juiz, não seja ligado a nenhuma igreja, eu não possuo tendências religiosas, convicções que alteram o curso da lei. Me faziam julgar por uma bíblia por um alcorão por um budismo não eu julgo a lei eu uso a lei embora pessoalmente disseram os juízes não seja ligado a nenhuma igreja eu não posso discriminar fiéis de igreja nenhuma não posso tratar indiferente negando-lhes a possibilidade de trabalhar até gratuitamente, se quiserem. Não posso negar o direito da pessoa comer o que quiser, beber o que quiser, vestir o que quiser, não cortar o cabelo, cortar o cabelo, usar saia, não usar saia. Se for aquelas né, religiões que os homens usam vestidos, qual o problema? Se eles querem usar vestidos, usem vestido. Quer se tatuar da cabeça até o pé? Pode tatuar. Quer colocar um piso? Não põe não, põe mil. Um tapoco, tá Põe cem. Isso não é uma coisa que tem que ser julgada pela lei, porque tem que ser respeitada. Mas não acabando aqui, vamos no último parágrafo, para encerrar. E disse ele novamente: Eu não serei mais realista do que o rei. A verdade é absoluta. E nós temos um rei, não temos? Rei dos reis e Senhor dos senhores. Amém? Eu não sou mais realista do que o rei. O rei mandou, está mandado. O rei falou? O rei julgou? E se o rei é o direito, o direito diz que não pode condenar essas pessoas. As leis diz que não pode. A justiça diz que não deve, então não será feito. Eu não posso ir além, não posso prevaricar, eu não posso usar. Então o juiz está falando, gente, vocês estão julgando, vocês estão condenando. Pedindo prisão, arrancando bens, destruindo. Fazendo o que vocês estão fazendo? Foras da lei. Sem verdade, sem prova, sem testemunha. Tudo que vocês estão fazendo, equipe de investigação viu, equipe de, do, do, do judiciário viu, todos viram. Os dados coletados, todos, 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 todos. Foi colocado na mesa desses quatro juízes que está demorando mais de ano para ler tudo isso aqui. Para quando for julgar vocês, julgar pela verdade, pelas evidências, pelos fatos, por provas. Não pela ausência de provas. É provado. Então isso aqui é para a glória de Deus. E você continue orando. Amém? Continue orando. Vou ler o último parágrafo. Continue orando, porque graças a Deus já está caminhando para o fim. Se esse fim é amanhã, daqui uma semana, um mês, um mês e meio, eu não sei. Não é? Jesus falou: "Vocês não sabem transformar um cabelo branco em preto, um preto em branco, né? Hoje tem a tintinha, aí, mas não transforma, só dá uma fingidinha, né? Vocês não sabem, vocês não podem aumentar um centímetro a estatura, vocês não podem fazer nada. Vocês não sabem, cuida do dia de hoje, do dia de amanhã, deixa que Deus cuida. Então nós vamos orar Senhor, cuida do dia de amanhã." Cuida das próximas decisões, cuida dos próximos processos, pela verdade. Olha assim, Senhor, nós não queremos nada além verdade. da verdade. Paulo, quando compareceu diante daquele homem, falou: Se eu fiz algo digno de morte, eu não me escondo, não. Então dá um fim em mim. Mas se eu fiz algo de bom, que seja apurado. Eu apelo para César, não foi? Aí ele foi injustamente, injustamente. Como o seu Senhor, nosso Senhor Jesus, julgado. Vamos encerrar que Não serei mais realista que o Rei, vendo a relação de emprego, de escravidão, de usurpação, de apropriação das coisas dos outros, vendo a relação de emprego, onde os próprios interessados não a veem, negando essas pessoas. Que tipo de pessoas? Maiores e vacinadas. Gente que tem capacidade intelectual, inteligência, maioridade, não é criança, não é menino, não é adolescente, não é um bobo um doente mental manipulado. Maior e vacinado. Lembra quando você era criança? Eu falava: Eu já sou de maior, eu sou vacinado, não é assim? Pessoas protegidas. Não são leigos e ignorantes, são vacinados. Estão imunizados, eles sabem o que fazer. Negando a essas pessoas maiores e vacinadas a possibilidade de conduzir, como lhes bem parece, melhor os seus próprios destinos. Se você quer o seu destino aos pés do Salvador, se você quer os pés do seu destino servindo em amor, pode fazer. Se você quer viver numa área praiana, numa área serrana, numa área da cidade... Numa área rural, lá no gelo, no Polo Norte, nas matas, vive da forma que você quer. Tanto Deus lhe assegura isso, como as leis aqui no país asseguram isso. Então você não deve achar que você é um criminoso, porque você não o é. Mas rotulado foi. Mas a graça de Deus tem prevalecido. Aí ele diz para encerrar: conclusão. Eu não mudo a minha decisão disseram o colegiado de juízes de forma unânimes. Ele disse assim, eu conheço dos embargos, dos recursos, dos pedidos, das petições, do trabalho de vocês. Eu conheço, eu vi, não sou leigo ignorante, não. Ou, vamos usar a linguagem aqui, omisso e obscuro. Eu conheço dos embargos. Tá dentro do tempo. Vocês pediram dentro do tempo legal, dentro do tempo legal eu respondo. Não prorrogo não, vai ser dentro do, do certo. Eu conheço dos embargos, mas sabe para que que eu conheço? Mas para rejeitá-los. Eu rejeito que vocês falaram uma vez tá errado, duas vezes tá errado. A mentira não vai virar verdade. A mentira não vai virar Verdade. Ó, oh, como você não pode dar uma agarrada no seu irmão. Olha bem pro lado dele aí. Não pode agarrar não, hein? E diga pra ele aí. Olha pro lado dele é, aí, Diga pra ele: a mentira não vai virar verdade. <laughs> Ao menos em Jesus Cristo. Em Jesus não vai virar, não. Aí fora a mentira, bota uma capa, um vestidinho de verdade. Fica até bonitinha, bichinha, não é? Ficou uma mentirinha bem bonita, parecendo verdade, não é? É, não é? Tem tanta mentira por aí. Que não convém falar agora, tinha para lá. Eu conheço dos embargos, mas eu não mudo a minha decisão. Porque ela é baseada em fatos, em verdades, em testemunhas e mais do que tudo, em provas. Acordam os desembargadores do Tribunal Regional do Trabalho, da terceira região, pela sua terceira turma em sessão ordinária virtual, realizada em 13, 14 e é! 17 de maio. Nosso Deus, hein? Eles trabalharam em 13, 14. Juntou os outros processos que ele tinha de trabalhar e jungou aqui, ó. De 2021, por unanimidade, em conhecer dos embargos, mas para rejeitá-los. Porque aqui é mentira, não vai virar verdade. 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 Nem agora, nem amanhã, pode recorrer o que for. Mentira aqui não vai virar verdade. Porque nós, juízes, diz os desembargadores, vocês vão ler aqui, estamos bem esclarecidos tomaram parte do julgamentos entre os excelentíssimos desembargador vai falando o nome deles não é Luiz vou falar o nome de um só Felipe Lopes Bonzão o Bonzão aliás. é Bonzão Bonzão você ele é Bonzão para nós viu a decisão dele foi muito boa então Deus abençoe o Bonzão abençoe também os que querem o nosso mal que desejam a nossa destruição e queda mas eles ouvirão essa frase as portas do inferno não prevalecerão? Quem foi que disse isso? Jesus. Foi Jesus, irmão. Se fosse Paulo, ia dizer que estava na lei. Se fosse Tiago, ia dizer que estava indo na lei. Se fosse João, ia dizer que não prestava, que era velho Foi Jesus, irmão. Foi Jesus disse: Olha, eu sou bom pastor, eu cuido, eu zelo, eu guardo. Eu protejo as minhas ovelhas. Então Deus está cuidando da gente. Isso aqui é cuidado divino. É uma manifestação da graça de Deus. Jesus falou: Quando, pois, vos conduzirem a juízes, magistrados, não fica preparando a sua defesa, não. Tudo <laughs> que a gente quer ter bons argumentos. É, não é. Quem quer ser despreparado, meu Deus do céu? Ninguém gosta de ser despreparado. Mas quem diz que um homem que está descansando em Deus está despreparado? Quem diz que uma mulher que está esperando em Deus está despreparada? Só se for o Deus despreparado, que não é o nosso. Não cuideis do que a vez de dizer, testemunhar, provar, falar. Não se preocupa, não. Porque tem alguém que vai falar, você sabe quem é? É o pai. Ah, nessa hora o pai fala. Quem diz que o pai não fala? Seu Deus é mudo? Meu Deus é forte, justo e verdadeiro. Então o Senhor tem nos abençoado, tem nos dado graça. Vocês continuem orando, clamando, se consagrando. Para que muito em breve, por graça de Deus, seja concedido outras vitórias e oportunidades que já estão a caminho. Tudo aquilo que tem sido prometido pelo Senhor. Pelos seus sonhos, visões e revelações, sobretudo por sua Palavra. Nenhum caiu por terra. Não importa quem deixa de crer ou torna-se infiel. Deus permanece fiel. Ele não muda. Céus e terras passarão, disse Jesus. As minhas palavras não hão de passar. Amém? Se semearmos no espírito, se você semear a sua vida no espírito, se você. Descansar no Senhor e fazer da sua vida uma semente e jogar-se na terra de Jesus Cristo como semente, você vai morrer para dar muito, muito fruto. Os que querem dar frutos, o que antecede o fruto, minha irmã, o que antecede o fruto, meu irmão, é a morte a morte para si mesmo, e Deus tem provado isso. As pregações que são enviadas, o ministério de restauração, de ressurreição, de reconciliação, dados que as pregações têm vindo como que diariamente, têm revelado isso. Jesus Cristo deixou um ensino muito prático. Não precisa ser estudado ter nível superior. Não precisa saber tudo o que está escrito na Bíblia precisa não pro início da sua fé e para resposta às suas indagações, suas perguntas, fica aquela fala de Jesus: você conhece uma árvore pela sua aparência? Pela sombra gostosa que ela faz? Você conhece uma árvore porque ela é frondosa? Como é que você conhece uma árvore feinha, tortinha, tem uma árvore toda torta assim, né? Como é que você conhece a árvore, meu irmão? Pelo fruto. Olha o fruto da pregação do pastor. Se a sua vida não mudou, não volte mais aqui, não. Não volta. Que oh, a pregação está errada ou você está errado. Então é mais fácil você se acertar e voltar, amém? Fala, não, não volta nada, eu vou voltar sim, eu vou me acertar e vou voltar. Eu digo às pessoas: se você vem para a igreja, a sua vida piorou, fica em casa. Hashtag fica em casa. Ah, a gente tem que vir para Cristo para nossa vida piorar ou melhorar? Não. Essa melhora é uma mudança, uma transformação, é novidade de vida. Em meio a tribulações, perseguições, calúnias. Ontem nós falamos sobre o livro de Atos 16. Timóteo, ei, quero andar com Paulo, vai ser preso. Silas, ei, quero andar com Paulo, vai tomar uma chicotada. Todos que querem viver em Cristo Jesus. Padecerão perseguição em casa, no trabalho, na vizinhança. Gente que nem te conhece, te olha com maus olhos. E os que não gostam do Cristo Jesus que está em você, não sei porque eu não vou com a cara dessa pessoa. Então que a gente possa refletir a imagem de Deus, amém? De Cristo Jesus. Eu trouxe essa resposta, foi esse, esta semana ainda que foi julgado essa causa, esses dias foi uma resposta às orações e sobretudo a promessa e o zero que o Senhor Jesus tem por nós. Eu espero que todos continuem firmes e convictos na sua fé. Nenhuma única certeza. Aquele que começou essa boa obra, ele mesmo vai conduzir ela até o fim. Aperfeiçoando, aprimorando, renovando, restaurando, corrigindo, tratando, adubando, dando crescimento para ter os bons frutos. Que você possa ser fruto da graça do Espírito Santo nessas pregações que têm sido feitas. Que elas possam transformar a sua vida. Que possam dar graça abundante. Em nome de Jesus. Amém?